Saudações a todos. Nessa apresentação, nós vamos finalizar essa parte de transporte pela membrana. Nós vamos ver a osmose, o último tipo de transporte passivo, e nós vamos exemplificar os tipos de transporte ativo com a bomba de sódio e potássio. A osmose, então, como eu já disse, é um tipo de transporte passivo, é um tipo de difusão. Vejamos alguns conceitos importantes. A membrana plasmática é semipermeável. Ela apresenta permeabilidade seletiva, ou seja, é permeável a certas substâncias e a outras não. Osmose é o transporte de água através de uma membrana semipermeável. Então não se confunda. Osmose é o transporte de água e não de outras substâncias. A água é o solvente e substâncias ou íons quaisquer dissolvidos em água são solutos. Então, por exemplo, numa solução de glicose, a água é o solvente e a glicose é o soluto. Na osmose, a água passa do meio com a menor concentração de solutos para o meio com a maior concentração de solutos. Cuidado para não confundir com os outros tipos de difusão. Nós estamos considerando apenas a água e uma membrana semipermeável. Vejamos então. Nessa figura, nós podemos ver que na parte de baixo, há uma concentração maior da substância representada pelo quadrado amarelo. As moléculas de água estão representadas por aqueles gráficos que têm a bolinha azul e duas bolinhas cinza ligadas. Bem, essa molécula quadrada amarela não passa pela membrana, nem por difusão simples e nem por difusão facilitada. Só quem pode atravessar livremente a membrana, nesse caso, é a molécula de água, porque a membrana é semipermeável. Ela deixa passar certas substâncias e outras não. Nesse caso, ela não deixa passar a substância quadrada amarela, mas deixa passar as moléculas de água, que são pequenas e não são carregadas. Sendo assim, na osmose, a água vai passar do meio com a menor concentração de solutos, que no caso é o de cima, para o meio com a maior concentração de solutos, que é o de baixo. Vejamos. E esse transporte continua até que as concentrações de solutos na parte superior e inferior da figura se tornem iguais. Mas lembrando, o trânsito de substâncias, no caso de moléculas de água, não para. O que acontece é que a mesma quantidade de moléculas de água que passa de baixo para cima é igual à quantidade de moléculas de água que passa de cima para baixo. Vejamos. As concentrações permanecem iguais. Finalizada essa parte sobre o transporte passivo, nós vamos agora ver o transporte ativo. Mas vamos exemplificar o transporte ativo somente com a bomba de sódio e potássio, que transporta 3 íons sódio para fora da célula e 2 íons potássio para dentro dela. Vejamos alguns conceitos. A bomba de sódio e potássio é uma proteína que transporta contra um gradiente de concentração. Ou seja, as substâncias transportadas vão passar do meio onde estão menos concentradas para o meio onde estão mais concentradas, ao contrário da difusão simples e difusão facilitada, que são transportes passivos. Essa proteína vai transportar 3 íons sódio para fora da célula e 2 íons potássio para dentro dela, lembrando, contra um gradiente de concentração. Por ser um tipo de transporte ativo, vai requerer energia. Nesse caso, essa energia vai ser proveniente da transferência de um grupo fosfato do ATP, o trifosfato de adenosina, nucleotídeo. Vejamos então. Em verde, nós temos representado a bomba de sódio e potássio, a proteína. Esses quadrados azulados representam sítios de ligação ao sódio, os círculos, sítios de ligação ao potássio. As bolinhas vermelhas representam íons potássio, as bolinhas azuis íons sódio, e a parte de cima da figura representa o meio extracelular e a parte de baixo da figura representa o meio intracelular. Note o seguinte, que existe uma concentração de sódio maior no meio extracelular do que no meio intracelular.
E existe uma concentração de potássio maior no meio intracelular do que no meio extracelular. Vamos ver então como se dá o transporte. Inicialmente, três íons sódio do meio intracelular vão se ligar na proteína, nos sítios específicos para eles. Em seguida, o ATP vai fosforilar, ou seja, transferir um de seus grupos fosfato para a proteína. Isso representa a transferência de energia. O grupo fosfato está sendo representado pela bola laranja com um P escrito. Depois dessa transferência de energia, a proteína muda de conformação e libera três íons sódio para fora da célula. Em seguida, dois íons potássio vão se ligar em sítios específicos para eles na proteína. O grupo fosfato se dissocia da proteína. Ela muda novamente de conformação e pode então liberar os dois íons potássio para dentro da célula. Lembrando que esse é um modelo simplificado de como ocorre o processo. Vejamos de novo. Três íons sódio se ligam em sítios específicos para eles na proteína. O ATP transfere um grupo fosfato para a proteína, o que representa a transferência de energia. A proteína muda de conformação, libera três íons sódio no exterior da célula. É um transporte contra um gradiente de concentração. Dois íons potássio se ligam em sítios específicos. O grupo fosfato se dissocia. A proteína muda novamente de conformação e libera os dois íons potássio no meio intracelular. Até a próxima!